Oi, gente, tudo bem? Bem-vindos aqui de volta nesse canal. Pra você que não me conhece, acabou de chegar nesse vídeo, prazer, eu sou a Silmara. Eu sou atriz e também sou produtora e faço conteúdo aqui pro meu canal sobre a minha vida de atriz e também sobre a minha trajetória. No vídeo de hoje, é um vídeo muito pedido por vocês e também muito requisitado, porque eu vou falar como achar uma agência de atores em São Paulo. Pra quem não sabe, eu nasci e morei em São Paulo. Hoje eu moro aqui em Los Angeles, na Califórnia. E tô na minha jornada de atriz. Eu faço vídeos bem detalhados e também contando a jornada de uma atriz. Bom, no vídeo de hoje, como eu disse, é um vídeo bastante requisitado. Vocês têm muitas dúvidas e eu me inspirei nas milhares de dúvidas que vocês têm. E eu fiz inclusive uma live com a minha amiga Estela Meneguti, tá lá no meu Insta. Pra quem não conhece, o meu Insta é @silvolpe. É só ir no meu IGTV. Lá tem duas lives que eu fiz com a Estela. A Estela, pra quem não sabe, rapidamente, ela é uma atriz que trabalha muito em São Paulo. Eu achei que seria super interessante a Estela contar a experiência dela e como ela trabalha tanto como atriz. Então essa live tá salva lá no meu IGTV. Bom, baseada nessa live, eu achei que seria importante eu falar para vocês quais as agências de atores que eu conheço, quais as eu indico e quais que eu também já fui agenciada. Então, a primeira coisa que eu quero falar para vocês é explicar como que funciona o mercado da publicidade de São Paulo. E por que da publicidade? Porque o mercado da TV e também para fazer séries e filmes é um pouquinho diferente. Se vocês quiserem, eu até posso trazer esse assunto, não sei se vocês querem. Então, se vocês quiserem, já deixa aqui um comentário. Então, por que que eu tô falando que é o mercado da publicidade? Porque é assim que funciona em São Paulo. É a mesma coisa no Rio de Janeiro? Eu não sei, porque eu nunca trabalhei com publicidade no mercado do Rio de Janeiro. E para você ser ator, um ator que trabalha bastante, os mercados que mais têm procura por atores e gravações é ainda o eixo São Paulo Rio de Janeiro. Então, assim, gente, quando vocês assistem, né, na televisão ou no YouTube, um comercial, uma propaganda, geralmente essas propagandas são gravadas no eixo Rio-São Paulo. E como que funciona? Vamos supor o Banco Itaú, né, que é o meu sonho fazer uma propaganda pro Itaú ser, tipo, a mulher Itaú. Eu fiz algumas anotações pra eu ser bem específica e bem detalhada pra vocês entenderem como que é esse mercado do mundo dos atores na publicidade, tá? Então, assim, o Itaú, ele é uma empresa e ele é o cliente. Então, o Itaú vai passar o briefing, os detalhes de como eles querem a próxima campanha dele. Isso daí, eles vão passar pra uma agência de publicidade. Essa agência de publicidade vai procurar uma produtora de filmes e essa produtora de filmes vai contratar freelancer ou já vai ter um produtor de elenco. E esse produtor de elenco vai ser responsável pelo casting dessa propaganda, no caso do Itaú, um exemplo. E esse produtor de elenco vai entrar em contato com as agências que ele gosta de trabalhar. Cada produtor de elenco tem as suas agências favoritas e também vai pedir para que essas agências que ele tá acostumado ou que ele gosta mandar atores no perfil que o cliente gosta. Então eu vou dar um exemplo da O2. A O2, quando eu morava em São Paulo, ela já tinha produtores contratados deles mesmo. Então eles não chamavam um produtor freelance. Agora, se for outra produtora, né? Se a agência de publicidade contratou outra produtora de vídeo, geralmente vai ser um produtor de elenco freelancer. Antes de vocês chegarem numa agência de atores, e eu só tô falando especificamente do mercado de São Paulo, porque é o mercado que eu conheço, é o mercado que eu trabalhei e é o mercado que eu tenho embasamento para falar, tá, gente? Só fazendo esse adendo. Então, antes de você chegar na agência, eu recomendo você seguir esses passos, porque foram coisas que eu não fiz no começo da minha carreira, eu não fiz. E hoje em dia, eu acho que é muito importante você já chegar na agência com um profissionalismo, com as coisas bem organizadas, para que essa imagem de organização e de profissionalismo reflita em você e a agência se sinta preparada e à vontade e querendo já trabalhar com você. Então, antes de você procurar a agência, eu vou te dar alguns passos super detalhados que eu acho super importante vocês fazerem antes de mandarem o seu material para as agências. Quais são esses passos? O primeiro que eu anotei aqui é que vocês tenham um e-mail
meu profissional. Então, por exemplo, o meu e-mail. O meu nome é Silmara Volpe. Logo, meu e-mail vai ser silmaravolpe@hotmail.com, gmail.com, msn.com. Então, não tenha um e-mail, por exemplo, princesasil2695@hotmail.com. Gente, não. Se esse for o seu e-mail pessoal, tenha outro e-mail somente para a sua profissão. Eu tenho meu e-mail pessoal e eu também tenho o meu e-mail profissional como atriz. A segunda dica é que vocês, antes de chegarem na agência, vocês tenham um Facebook profissional. As agências e os produtores de elenco usam bastante o Facebook, então se você não tem, já corre pro Facebook e faça do seu Facebook não uma página de fotos de baladas, mas fotos profissionais, fotos do seu book, fotos de família. Restrinja a somente a sua família, dá pra você fazer listas, né, das pessoas que verão suas fotos. Então tenha um Facebook com o seu nome. A minha outra dica é, se você quiser manter o seu Facebook pessoal, então faça uma página sua só pra você postar os seus trabalhos como ator. Peça pras pessoas curtirem a sua página. A minha terceira dica, antes de você procurar uma agência, é que você também tenha um YouTube com o seu nome. E aí você poste um vídeo, um comercial ou um monólogo. Sim, mas eu não tenho nada. Gente, você tem um celular e com esse celular você já pode gravar o seu monólogo de um minuto, dois minutos, pra agência ver como você fala, como que você aparenta na câmera. É super importante. Então tenha um YouTube ou um Vimeo com o seu nome, porque lá você vai começar a postar os seus trabalhos, os seus links, os seus monólogos. Então tenha um dos dois, ou YouTube ou Vimeo. A minha outra dica, antes de você abordar uma agência, é que você tenha fotos profissionais como ator. Sim, mas eu não tenho dinheiro. Gente, calma. Vocês acham que eu não pensei nisso? Vai ter vídeo de como eu fiz as minhas fotos em casa. Eu vou postar essas fotos ainda no Insta aos poucos, mas eu fiz fotos em casa. Se você tem uma parede branca, é só você ter uma iluminação legal, fazer um figurino legal, uma maquiagem natural e você fazer suas fotos e mandar pras agências. Ou você procura fotógrafos especializados em fotos para atores e aí você faz o seu book profissional. Na live que tá no meu IGTV, lá eu e a Estela, a gente falou de alguns fotógrafos de São Paulo que a Estela recomenda, porque a Estela falou isso também, que no começo da carreira dela, ela pecou com as fotos. E se você não tiver boas fotos, você muito provavelmente não será chamado pra testes, porque isso aconteceu muitos anos da minha carreira até eu descobrir um fotógrafo que eu gostava. E a última coisa, antes de você abordar uma agência, é você ter um currículo profissional. O primeiro vídeo que bater 10 mil likes, eu vou mostrar pra vocês como que eu fiz o meu currículo profissional. E eu errei ao longo de muitos e muitos anos, e hoje em dia, meu currículo é bem padrão LA, é bem profissional e bem clean. Mas tenha um currículo de ator. Agências que eu fui agenciada em São Paulo. E, gente, essas agências, como eu te disse, eu já moro nos Estados Unidos há 2 anos e meio, então algumas coisas podem ter mudado. Eu só estou contando a minha experiência. O seu relacionamento com a agência é uma coisa muito pessoal e depende somente de você sentir se você gosta daquelas pessoas, se elas gostam de você, se elas estão te chamando pra trabalhos ou não. E outra coisa que eu digo, não se agencie em várias agências. Os produtores de elenco e as agências não gostam que vocês estejam em várias agências. Eu já me agenciei em várias e eu já me agenciei em poucas. Hoje, eu diria pra você estar em 3 agências no máximo e ver se elas vão te chamar pra trabalhos, considerando que você tem um ótimo material. Então, se você tiver um ótimo material e você não está sendo chamado, aí sim, conversa com a agência, pergunta o que tá errado. E se elas falarem que não estão te enviando ou que não tá rolando, aí eu consideraria mudar de agência. Então eu vou falar uma lista das agências que eu já estive agenciada em São Paulo. Eu não vou falar nem se eu gostei, se eu não gostei. Eu vou simplesmente falar quais são as mais famosas e quais eu já estive. A primeira agência que eu gostei e eu também me agenciei foi a ProArte, a Mondiali, a Relíquia ID, que é da minha amiga Eleni Moraes. Se a Eleni estiver assistindo, um beijo. Então eu super indico, porque a Relíquia e a Eleni são super sérias. A PT é extremamente famosa, que é a Princípio do Talento. A Nossa Senhora do Cast é uma das maiores agências de São Paulo e foi, eu acho que, uma das últimas agências que eu entrei e me agenciei, e eles quase não me aceitaram. Foi, tipo, anos tentando ser da Nossa Senhora do Cast. Eu não sei porque elas nunca gostaram de mim, mas não sei.
Mas, gente, a Nossa Senhora do Casting é uma ótima agência e é uma das maiores de São Paulo. Tem a Santo Casting, do Gil Paris. Adoro o Gil, uma pessoa queridíssima. A Armando Casting, que é da Flávia. A agência Ranieri, que é da Fernanda Ranieri. Também uma super querida, super profissional. E a agência super nova, que foi, na verdade, a Estela quem mencionou, mas eu não conheço. Mas se a Estela indicou, eu super assino embaixo. E a Clube do Casting, que é da Isa. E a Clube do Casting tem um detalhe, que ela é uma agência de atores e também de figurantes. Todas essas agências, gente, se vocês querem trabalhar com figuração, eu posso fazer um outro vídeo só sobre isso, mas esse vídeo não é sobre figuração. Claro que deve ter outras agências, mas essas são as que eu mais lembro e as que eu me agenciei e tive experiências, ou não, mas a Estela teve. Então eu queria dividir essa lista com vocês para vocês terem mais ou menos uma ideia. Agora, dicas, segredos que eu vou dividir com vocês. É assim, pra você achar uma agência, eu indico entrar em grupos do Facebook, Castings de São Paulo, Agências de São Paulo. Porém, muito cuidado com os testes que são postados. Os testes sérios vão vir de agências. A agência vai te ligar, a agência vai te mandar um WhatsApp, a agência vai te mandar um e-mail. Então, toma cuidado com os grupos de Facebook. Porém, esteja com cautela. Sempre que você quiser saber se aquela pessoa é séria, dê Google. Gente, o Google está aí pra isso, né? Usem esse luxo do Google, google.com.br, vai lá, pesquisa a pessoa, vê se a pessoa é legal, o que que tem falando dela ou não. Geralmente, se é uma pessoa séria, terão coisas no Google about aquela pessoa. Google. Sempre. A outra dica que eu tenho pra vocês é que pra vocês adicionarem as agências no seu perfil do Facebook. Manda uma mensagem pra ela: oi, tudo bem? Eu sou a Lola Menezes, eu sou atriz, eu gostaria de saber o e-mail pra enviar meu material. Ou, ah, eu já enviei meu material, gostaria de saber se vocês receberam, tem algum feedback. Seja profissional, curto, vá direto ao objetivo com a agência, pra você não ficar gastando o tempo dela, mas também pra você apreciar o trabalho daquela pessoa que vai ler sua mensagem. A outra dica que eu dou pra vocês é: não achem agências no Google. Não vai dar Google agências de atores em São Paulo. Não, porque tem muito scam, tem muita gente que coloca lá no site que é agência de ator, mas na verdade não é. Quando você acha uma agência de ator, se você é iniciante, não conhece nenhum ator, você acha uma dessas agências que eu mencionei. E aí você vai vendo uma lista, né, dos atores que tem lá. Você pergunta: oi, eu vi que você tá trabalhando com essa agência, você gosta? Gente, saia perguntando, mas sejam educados, tá? Mandem mensagem pros atores que estão ali na lista daquela agência: oi, tudo bem? Eu vi que você trabalha com essa agência, o que que você acha? Você gosta? Perguntem, se comuniquem, pesquisem. Eu não recomendo você ir no Google para achar uma agência, porque você pode encontrar muitas agências que não são sérias e pessoas que usam o Google e criam sites somente pra arrancar o seu dinheiro. E a minha quarta e última dica, grifem, anotem: agências sérias de atores não irão cobrar por agenciamento, porque você não precisa pagar para se agenciar em uma agência séria. Então, gente, lembre-se, agência séria de atores não precisa pagar por agenciamento. A agência precisa de você. Outra coisa que também pode acontecer: a agência pode não gostar muito das suas fotos e seu material, e aí, se elas falarem isso, ah, eu não gostei muito do seu material, peça indicações de fotógrafos. Porém, de novo, vá no Instagram, pesquisem, veja se o estilo daquelas fotos é o estilo que você gosta. E vai no Insta dos atores, gente, por exemplo, no Insta da Estela, né, no meu Insta, eu vou postar umas fotinhas lá pra vocês como referência. Vejam estilos de fotos, de figurino. Hoje em dia, que nem eu disse, gente, o Google tá aí pra ser usado. Então é isso, gente, é um vídeo super, mega, master completo. Manda esse vídeo pra vários amigos seus que estão querendo ser ator, ou que já são atores, ou que estão perdidos, né? 2020 acho que é um ano da gente pesquisar, da gente se organizar, organizar o seu material para que 2021, quando as coisas estiverem, acredito eu, mais calmas, mais leves, né? Para que você consiga trabalhar de verdade. A minha verdade não é uma verdade única, existem outras agências que são sérias, porém eu só quis relatar as agências que eu tive experiência e que a Estela também indicou na live que tá no meu IGTV. Então é isso, eu espero que tenha ajudado, espero que vocês tenham gostado.
gostado, por favor, se inscreva nesse canal, dê um like nesse vídeo, compartilha com as outras pessoas e ativa as notificações para todas. E se você gosta do meu trabalho, se você quer que eu continue trazendo mais vídeos detalhados com dicas maravilhosas, por favor, seja um membro do meu canal para ajudar a eu continuar o meu trabalho, tá bom? Então é isso, um beijo, fiquem bem, fiquem com Deus, estejam seguros e a gente se vê num próximo vídeo. Até lá!